Oi, pessoal do Cifra Clube, eu sou a Lari Basílio e essa aula é sobre um assunto bem legal no desenvolvimento do guitarrista. Hoje você vai conhecer um método de estudo de acordes, escalas e arpejos. É o Sistema 5, ou CAGED. Primeiramente, gostaria de falar sobre as cordas que uso. NIG 010. Encontrei nelas a medida perfeita para um bom timbre e conforto na hora de tocar, além da qualidade e durabilidade. No meu set de pedais, eu uso a AS1 para sons cleans e crunch e o Power Distortion como extorsão principal, além do delay, analog e tap tape. Para que você tenha um bom aproveitamento nessa aula, é interessante que já tenha um conhecimento prévio de intervalos e formação de acordes. O Sistema 5 também é conhecido como CAGED, e tem esse nome pois é uma sigla que representa os 5 acordes maiores mais simples de serem feitos e visualizados, aqueles que não necessitam de pestana, são eles. O Dó maior, Lá maior, Sol maior, Mi maior, e o Ré maior. Como você vê, se pegar a letra referente a cada acorde, será formada a palavra CAGED. Esses são 5 acordes que vão servir de modelo para que você possa encontrar acordes de outras tonalidades em várias regiões do braço do seu instrumento. Para facilitar a visualização dos acordes e compreender melhor os deslocamentos que vamos fazer daqui a pouco, você precisa identificar a tônica dos acordes em cada modelo. Modelo de Dó. A tônica está na segunda e quinta corda. Modelo de Lá. A tônica está na terceira e quinta corda. Modelo de Sol. A tônica aparece 3 vezes, na primeira, na terceira e na sexta corda. Modelo de Mi. Tônica na primeira, quarta e sexta corda. Modelo de Ré. Tônica na segunda e quarta corda. A partir disso, o primeiro passo é praticar tocando o mesmo acorde em regiões diferentes. Vou te dar um exemplo disso. Vamos tocar o acorde de Lá maior nos 5 modelos do CAGED, lembrando que é a localização das tônicas que facilita a visualização de cada modelo ao longo do braço.
Lá maior no modelo de Lá em sua posição fundamental. Lá maior no modelo de Sol. Nesse modelo, a nota Lá está na primeira e na terceira corda. Lá maior no modelo de Mi. Aqui, a nota Lá aparece na sexta, na quarta e na primeira corda. Lá maior no modelo de Ré. Temos a nota Lá na segunda e na quarta corda. Lá maior no modelo de Dó. A tônica está na segunda e na quinta corda. O contrário também pode ser feito. Por exemplo, você pode tocar vários acordes diferentes usando apenas um único modelo. Agora nós vamos utilizar o modelo de Lá e com ele, apenas mudando a posição do shape no braço, mudamos o acorde. Lá maior em sua posição fundamental, modelo de Lá. Dó maior no modelo de Lá. Como vocês podem ver, eu apenas mudei a tônica do Lá para o Dó. Então agora nós temos o Dó na corda 3 e na corda 5. Ré maior no modelo de Lá. O raciocínio é o mesmo. Aqui temos a nota Ré na corda 3 e na corda 5. Da mesma forma, em qualquer tonalidade. Mi maior no modelo de Lá. Fá maior no modelo de Lá. Sol maior no modelo de Lá. Possivelmente, você deve estar se perguntando por que eu só estou demonstrando com acordes maiores e apenas falando deles. Mas isso é só o início do raciocínio. Você deve buscar entender a ideia a partir do que ela é proposta e incorporá-la em outras situações, como em acordes menores, power chords, acordes maiores com sétima maior, menores com sétima, entre muitos outros. Olha só. Power chord de Sol no modelo de Lá. Temos a tônica na terceira e na quinta corda. Na quarta corda, complementamos com uma quinta justa, e assim se forma o power chord. Power chord de Sol no modelo de Ré. Aqui o raciocínio é o mesmo. As tônicas estão na segunda e na quarta corda. Acorde de Ré menor no modelo de Sol. Para chegar nesse acorde, localizamos a tônica no modelo de Sol, que está na primeira corda. Acorde de Mi menor 7 no modelo de Dó. A tônica de Mi menor 7 no modelo de Dó está na segunda e na quinta corda. Acorde de Lá sétima maior no modelo de Mi.
Aqui temos uma única tônica que está na sexta corda. Acorde de Dó menor 7, quinta bemol no modelo de Lá. Aqui também temos apenas uma tônica, que está na quinta corda. Vou te dar uma sugestão de como treinar o sistema cajete. Para treinar um pouco, vamos tocar uma progressão simples na posição fundamental do cajete. A progressão é a seguinte: Dó maior, Lá menor, Fá maior e Sol maior. Agora você pode tocar a mesma progressão em outras regiões do braço, buscando sempre uma aproximação dos acordes através da tônica. Tente tocar esses acordes nos seguintes shapes: Dó maior no modelo de Sol. Lá menor no modelo de Mi. Fá maior no modelo de Dó. Sol maior no modelo de Ré. E ainda de uma outra forma. Dó maior no modelo de Mi, Lá menor no modelo de Ré, Fá maior no modelo de Lá, Sol maior no modelo de Dó. É isso, pessoal. Espero que essa aula tenha ajudado vocês. Para saber mais sobre o meu trabalho, acesse meu site, laribasilio.com. Siga também a Nig Music nas redes sociais. Valeu e até a próxima!